Talento infinity, eu tô com a Trinity. É mais um que beat que tá sai bem. One try, isso não é do gol, isso é Xingai. Dei não gosta quando nós tá rai. Tropa tá em cima e já nunca cai. Pra alguns, a presença do Pete Kelson no projeto Trap God 3 não é novidade. Pega a visão. Olá pessoal, espero que estejam todos bem. No vídeo de hoje trago Don Altifrid e Trinity. É sabido que a Trinity vem preparando a Trap God 3 há quase um ano. Sobre isso, paciência, e espero que a demora valha a pena. Contudo, o IB que soltou duas prévias no seu Insta, não posso garantir que as músicas são do grupo, mas dos membros do grupo posso sim garantir. Isso porque o Rook Uno vai lançar um projeto em março, e sobre a Trap God não tem informações de lançamento. Das duas prévias que o IB soltou, uma delas tem a participação do Pete Kelson. Acho que muitos têm noção disso, porque já se fala disso um tempinho. Contudo, confiram as prévias. Senti o meu poder quando eu vi que tinha uma arma de fogo na mão. Tem que ter cuidado com os bros. Só são snakes, mas eu quero ver bem. Usa bolo com as sirenes de boneca azul e por conta vivência de quem? Usando flow que esse bro que não tem. Puta no colo, algum merda no bem. Bem, tá presente a tropa do mantém. Não conversamos sem sendo ninguém. Tá falha da tropa, nós nos embordamos, nós estamos a estragar. Ou tô no estúdio, na escola e na via. Enquanto o Cauizu tá feito e buca. One time, pupa, boi, tem que dizem que a tropa tá gata e não vou prosperar. Primeiro é pra baixo, os restos são pra cima. Depois da mudança, tá mais acelerar. Não conversamos sem sendo ninguém. Não nos encosta assim, nem pra pôr bem. Talento infinity, eu tô com a Trinity. É mais um que beat que tá sai bem. One try, isso não é do gol, isso é Xingai. Dei não gosta quando nós tá rai. Tropa tá em cima e já não cai. Astro dompa, tamo a vir meter bem com esse moa. Tamo a jogar médio tipo boa. Deus sempre nos abençoa. Vivemos juntos numa outra vida. Faz parte, meu é, tens um gado na minha. Eu tô na correria, tô vivendo essa vida. Até a mama tá ligando, atendo, tô busy. Olhos na guita, não quis. Enquanto os invejosos, dou-lhe no meu bici. Meu placo tem várias cores sem colorir. Quando entrei, tinha um heartbreak. Hoje já chorei, diz o que tu és heartbreak. Ainda quis partir o coração dela. Até no final, fez de mim um trapper. Sobre o Don Altifrid dizer que o mesmo já tem o seu álbum pronto, partilhou a tracklist onde podemos ver o número de músicas. Nesse dia o mesmo partilhou essa imagem perguntando aos seus ouvintes quantas músicas querem no álbum, 16 ou 20. Paulelson tá no álbum kit que é do Don Altifrid, uma surpresa para mim, confesso. Na imagem não se pode ver os nomes dos artistas que participaram, mas o mesmo partilhou o trecho de uma música que consta a voz do Paulelson, confira. Sinceramente não quero me precipitar, mas se não for o Kelson ou o Don Altifrid, Trinity vai trancar o ano. Para quem acompanhou até o final, muito obrigado, até o próximo vídeo. E para a divulgação, link do Instagram e WhatsApp na descrição do vídeo. Pelo Music, foi.